você precisa entender. Você precisa compreender que além da vida existe uma estrada, que você não pode levar sua esposa, seu amigo, nem tampouco a sua própria namorada. É estreita a estrada. Há caminhos que podem fazer você viajar, onde somente os mistérios ocultos podem revelar o segredo da vida. As montanhas são coloridas, onde começa o começo da vida. Lá o sol só brilha pra quem brilhou. Caminhos que pode fazer você viajar, onde somente os mistérios ocultos podem revelar o segredo da vida. As montanhas são coloridas, onde começa o começo da vida. Lá o sol só brilha pra quem brilhou. Do outro lado da vida, o sol só brilha pra quem brilhou. Onde se revela o segredo da imortalidade. O começo da vida é o segredo da morte.